Assim como as despesas com escola, as despesas médicas são dedutíveis do imposto de renda, o meu investimento no plano de previdência também é dedutível. Além disso, eu posso fazer aportes esporádicos, além de aumentar a minha reserva e o meu benefício no futuro, eu também aumento o meu nível de dedução. A gente pode chegar até 20,5% de dedução. Esse investimento que eu faço na minha previdência, eu estou acumulando para ter uma reserva maior para minha aposentadoria. Além disso, além de constituir minha reserva, eu tenho essa dedução fiscal e pago menos imposto de renda. Quem não gosta de pagar menos? Existem muitos motivos para ter um plano de previdência complementar. O principal deles é você.